There is not a single jujutsu sorcerer who could use Black Flash at will. However, Índio come choque. Yuji, run. Thank you.
Você mentiu. Estava se segurando, não é? Eu nunca tive chance. Nem foi uma batalha. Você acabou comigo. Não é novidade que eu tenho muito gato. Não é minha culpa se pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.